E hoje eu vou mostrar para vocês todos os pós e os contras, as vantagens e desvantagens, se realmente vale a pena o investimento desse aspirador sem fio, que é o Ergo Rápido da Electrolux, dois em um, né? Porque ele é vertical e de mão. Vou mostrar para vocês o que é especial de peças que nós compramos para o Ergo Rápido, como que a gente consegue utilizar esse kit, aonde, se realmente vale a pena. Esse aspirador aqui não é meu, tá? Ele é da minha mãe, ela comprou tem mais ou menos 6 meses. Ela pagou em torno de 1.300, foi 1.379 na época. Hoje, se você olhar no site, você acha por 1.100, R$ 900. Ela me emprestou para eu testar por uma semana e esse teste já foi virando, dobrando os meses, sabe? Então ela tá pegando no meu pé para eu devolver, mas eu tava testando bastante, né? Vendo a eficiência dele no apartamento inteiro, né? Se eu consigo limpar o apartamento inteiro, até vou falar sobre isso, né? Se eu consigo higienizar o apartamento todo com uma recarga só de bateria, ou eu tenho que parar a higienização no meio para recarregar, qual é a durabilidade da bateria, né? Mas eu vou devolver esse aspirador para ela. No final do vídeo, gente, eu vou colocar as considerações tanto minha quanto do meu esposo. Se a gente acha que vale a pena mesmo comprar esse aspirador, tá bom? E espero que vocês curtam. Vou mostrar todos os detalhes de higienização, tanto dos filtros quanto do rolo escova, né? Que o rolo escova você consegue remover. Quando ele também tiver velho, você pode comprar um novo e trocar, porque tem refil. Vou falar sobre a tecnologia dele, que corta os fios longos e tritura, tá? Para ajudar na higienização aqui, no emperrar o funcionamento dele. É uma tecnologia chamada Bush Hole Clean. Vou mostrar para vocês como que funciona. Espero que vocês curtam o vídeo, tá bom? Já compartilha, se inscreva no canal. Vamos lá? Bom, gente, esse é o aspirador. Então, assim, ó, ele tá piscando aqui, ó. Ele tá mostrando, né? Ó, já tá no terceira, na terceira luzinha. Legal até para vocês verem. Significa que ele tá carregando, tá? E eu vou mostrar para vocês as medidas. Então, de altura total ele tem 1 metro, de profundidade ele tem 15 centímetros e de largura ele tem 26 centímetros. O peso dele, tá? O aparelho todo é de 3 quilos, ó. Ele é de 3 quilos, mas quando a gente tira ele do suporte principal, né? Do aparelho principal, deixa eu encaixar aqui, peraí. Opa, eu tô com uma mão só. Ele fica mais leve, tá? Que aí seria só esse aqui, o de mão, ele fica mais leve e dá pra usar em cima do armário, dá pra usar no carro, bem legal. Vou mostrar os detalhes e cada botãozinho, qual que é o objetivo deles, tá? Bom, gente, deixa eu mostrar então rapidinho quais são os botões que tem nesse aspirador vertical, né? Nesse Ergo Rápido. Então, ó, vou começar daqui de cima. Então, ele tem esse botão aqui, que é de liga e desliga. Tá, o vertical. Aqui é para você escolher a potência, se é mais forte ou mais fraca, quando for no vertical. Essa parte que a gente segura é chamada de pega e ela vem solta. E aí você tem que parafusar ela, ó, deixa eu mostrar aqui. Você vai parafusar ela, tá? Ela vem solta aqui desse corpo. Você parafusa ela. Isso aqui é um dos lugares que dá para encaixar os bocais que vêm junto com esse Ergo Rápido, tá? Mas também tem outro lugarzinho para encaixar que eu vou mostrar para vocês. Então, encaixa aqui. Aí, aqui, descendo aqui de novo, né? Ó, a gente tem aqui o botão que é para soltar o aspirador de mão. Aqui é o botão que liga o aspirador de mão. Aqui são as luzes indicando que está carregando ou carregado. Então, quando está carregado, ele acende até a terceira. Se acender a quarta espacinha aqui, é porque é uma luz vermelha que vai acender. Eu vou mostrar o que acontece, é quando ele trava. Quando entra algum pelo, alguma coisa que trava o aspirador, ele acende essa luz vermelha e desliga. A luz vermelha é esse último espacinho aqui, é o quarto tracinho, tá? Até o terceiro tracinho é que ele está carregando, tá? Aí aqui a gente tem o filtro, aqui, né, é o coletor. E dentro tem os filtros, eu vou mostrar também os detalhes. É um filtro interno, um filtro EPA lá dentro, eu vou mostrar. Aí aqui a gente tem, né, o bocal principal. E aí a gente tem aqui esse botão que a gente aperta com o pé para quebrar os fios compridos. Aqui dentro a gente tem um rolo escova, eu vou mostrar também. Aonde que ele carrega, né? Ele carrega nessa base aqui, ó.
nessa base carregadora, ó, que vem com essa fonte, tá? Já vi pra vender também ela avulsa. Aí aqui, ó, aqui de baixo, você pode enrolar o fio. Ele vem um compartimento que você enrola o fio pra não ficar muito fio saindo pra fora, tá? Até pra não danificar a fonte. É, que mais que dá pra mostrar pra vocês? Aqui, ó, deixa eu virar ele. Né, ó. Aí aqui, esse aqui é um tubo que você pode até remover quando você precisa higienizar. Ó, aqui dentro é a parte, né, do rolo escova. Aí esse botãozinho aqui, opa, esse botãozinho aqui você puxa ele, ó. Você consegue liberar um rolo escova, tá? Você aperta e puxa aqui também, ó. Que mais? Que, se você quiser tirar pra limpar as rodinhas, você tem que desparafusar com chave de fenda aqui, tá? Caso você precise. Acho que é isso, gente. Os botões principais são esses. É, do aspirador. Ah, uma coisa legal também pra mostrar pra vocês, ó. Deixa eu retirar aqui essa parte aqui de mão, peraí. Tentar tirar só com... Tô filmando. Ó, tá aí aqui você aperta, puxa, tira o de mão, tá? Aí aqui tem dois botões, ó, que são... É pra soltar o coletor. Peraí, opa. Ó, soltei o coletor com esses dois botões aqui, ó. E aqui também tem esses dois botões que é pra soltar os filtros daqui de dentro, ó. Tirei, tá vendo? E aí, também, uma coisa legal que tem aqui, deixa eu encaixar, pronto, é aqui, ó. Um outro compartimento também que dá pra guardar esses, é, esses bocais é aqui dentro na própria estação, ó. Ele vem um espacinho aqui e você encaixa, opa, vê como que era. Assim, ó, você encaixa na própria estação e fica guardadinho, tá, gente? Então, agora eu vou mostrar, opa, eu vou mostrar ele funcionando pra vocês verem como que é, tá bom? É mais forte, lembrando que a potência é nesse botão aqui, tá? E aqui a gente liga, então ele já está aqui, ó, posicionado. Gente, vou dizer pra vocês já de cara, ele é muito, ele tem 3 quilos e pouquinho, mas na hora de usar, assim, de passar, ele é muito leve, muito, ele, não sei se é a velocidade que ele vai fazendo, você não sente o peso, ele vai embora, vai que vai rapidinho, eu vou mostrar pra vocês. E ele gira também 180 graus, isso é legal de mostrar, tá? Então, se precisar aqui, ó, ele articula pros lados 180 graus, tá bom? Então, aqui eu ligo, ele liga as luzes de LED que tem ali, ó. E aqui a potência, ó, esse é o mais fraco. Vou lá limpar e mostro pra vocês quanto tempo durou aí a limpeza. Depois eu vou mostrar também o vertical funcionando. Deixa eu já mostrar pra vocês como que fica a escovinha aqui de baixo quando eu ligo. É bem legal esse sistema. Peraí, opa, deixa eu ligar aqui. Ó, sujeira, olha a escovinha, gira bem rápido. Gente, essa escovinha, ela gira muito rápido, muito, e ajuda ele a deslizar, ele vai que vai. Vou fazer aqui as contas, vou dar uma resumida, eu mostro pra vocês quanto tempo durou aí pra higienizar o apartamento todo, tá bom? Se a bateria... É, aguentou, tá? Bom, gente, essa higienização do apartamento eu tô fazendo com o aspirador na potência alta, tá? Na potência máxima. O barulho dele é um pouco mais alto, mas não é um barulho ruim, tá? Aqueles que incomodam. E a durabilidade eu vou mostrar pra vocês, mas vai dar em torno de 40 minutos no máximo, espremendo. É, na potência mais baixa, eu também testei, ele dura mais uns 15 minutos, tá bom? Na potência mais baixa. Gente, a maior vantagem dele, pra mim, é porque ele é sem fio. Quando ele gira 180 graus, se eu descer muito ele, ele não gira. Ele gira quando tá mais pro altinho, tá? O meu outro aspirador fazia isso, quando eu descia ele girava ao mesmo tempo, esse aqui ele dá uma travada, ó, e dá uma empinada. Tem que ser sempre assim, mais pro alto. Bom, gente, aqui temos um problema, esse é um probleminha desse aspirador.
Como a largura dele é em torno de 15 centímetros, ele não entra debaixo da rack, nem com de mão não entra, tá? E não entra também debaixo da cama box. Aí essas partes assim que tem que entrar debaixo de algo, ele não vai funcionar, tá bom? Olha só, gente, essa luzinha vermelha acende quando alguma coisa travou o rolo. E o que que aconteceu? Esses pelinhos do tapete, eles enroscaram e eu tive que puxar com força. Aí ele desliga e fica com essa luzinha acesa. Mas dá pra ligar novamente, tá? Ó. Aí. Liguei. Bom, gente, já foram 30 minutos mais ou menos de uso. Deixa eu ligar aqui pra gente ver como que tá o nível da bateria. A bateria já tá no nível 2, tá? Ainda dá pra usar. É, eu vou usar também, vou aproveitar pra usar o de mão em algumas partes. Vou trocar também o bocal pelo de canto, tá? Que tem algumas partes ali da cozinha que eu preciso usar perto dos eletrodomésticos. E é isso, vamos lá. Gente, ó, aqui eu tô fazendo a limpeza com um bocal que veio dentro do kit especial, que é o bocal de frestas. Esse bocal, ele tem 35 centímetros, bem maior do que o bocal que já vem com o ergo rápido. O que já vem com o ergo rápido tem em torno de 13 centímetros, então dá uma baita diferença, tá bom? Gente, o danado acabou de desligar, ó, não liga. E aqui apagou todas as luzinhas, ó, só tá na última malemar, tá vendo? Então, eu vou colocar ele pra recarregar. Opa, vou colocar aqui pra recarregar. Pronto, tá encaixadinho na base. Vou deixar ele carregando, ó. Ele vai ficar assim até recarregar, tá bom? E aí eu falo pra vocês aí, agora carregando de 3 a 4 horas, tá? Então, não consegui limpar a casa toda com ele, não consegui concluir. Faltou o banheiro e faltou alguns detalhes, né? Tipo assim, o rodapé que eu queria passar a escovinha, vou ter que esperar um pouquinho, tá? Gente, ó, ele já carregou, tá? Já tá carregado, porque já tem mais de 3 horas que tá aqui. Vou dar sequência nos outros itens que eu queria mostrar pra vocês. Vamos usar agora o aspirador de mão. E vou mostrar também o bocal pra pets, né? Pra retirar pelos, que é bem legalzinho também, tá? Gente, ó, aqui eu tô mostrando esse bocal que é o que já vem no Ergo Rápido, tá bom? E eu uso bastante também. Bom, gente, então, ó, essa parte aqui de cima do rodapé é danada pra formar poeira. Então, eu coloco a escovinha, né, ó, no ergo rápido de mão. E agora é só eu ligar aqui nesse botão. Ó. Daí eu vou fazendo a limpeza. Bom, gente, eu comentei no início do vídeo que tem umas peças especiais que ajudam bastante no dia a dia, né? E aí é esse kit aqui, ó, kit especial, ele vem numa caixinha bem bonitinha, vou pôr a imagem aqui pra vocês verem. Comprei no site da Electrolux, foi R$119,90, vem com essa caixa organizadora e tem 4 peças aqui dentro, ó. É um kit pra ergo rápido, tá? Vem essa pecinha aqui que é pra retirar poeira, né, sujeira de móveis e peças delicadas. Tem uma vassourinha aqui, ó. Vem esse outro aqui que é chamado de Bed Pro. É pra camas, travesseiros, tira poeira, né, caspa, sujeirinhas. Mas assim, não confundam, tá? Essa peça não é aquela pra pets, pra gatos e cachorros. A de gatos e cachorros eu não achei no site da Electrolux pra vender avulso. Só tem assim, tá? Que é pra aquele aspirador tradicional de chão com bocal redondo. Eu até cobrei a Electrolux pra fazer
Essa peça aqui, ó, que tem essa vassourinha aqui dentro, ó, que tira bem os pelos de gato e cachorro, pra fazer avulso pro Ergo Rápido, porque não tem, só vem no modelo Ergo Rápido 26, esse nosso aqui é o 25, tá? E também tem essa peça aqui, ó, que é a de frestas e cantos, bem maior do que a que vem no modelo, né? A do modelo é pequena, essa aqui tem mais ou menos 35 centímetros, ó, bem alta. E vem essa pecinha aqui que é um adaptador para usar as peças especiais, mas no nosso aqui aspirador não precisou, o nosso modelo 25 não precisou do adaptador, tá bom? Vou mostrar como que funciona cada pecinha. E é legal, é um kitzinho legal, vale a pena, tá? Ajuda bastante aí, vocês vão ver. Olha, gente, eu uso bastante aqui para higienizar os cantinhos do sofá, as partes, né, as dobrinhas, é bem rápido, prático. Dá para limpar também a parte de cima da parede, né, onde tem a tabica do gesso. E não cansa muito a mão. Se cansar, você abaixa um pouquinho, descansa, depois continua, tá? Gente, esse bocal, esse aspirador de mão para limpar o carro é maravilhoso. Ainda mais a gente que não tem vaga de garagem, a gente mora em condomínio. Ele é sem fio, né? Então não precisa ficar esquentando de pôr lá no carregador do carro, se o fio vai ser grande ou não. Ele, nossa, quebra um galhão, deixa tudo limpinho, limpa os lados do banco, onde cai aquelas pequenas sujeirinhas. É muito bom, vale a pena. Olha, gente, essa é a pecinha Bed Pro para camas, estofados, travesseiros. Ela não tem um rolinho dentro igual aquela pecinha própria para pets, mas ela é tão boa quanto. Ela tira bastante pelo, gente. Nossa, e é uma mão na roda, você limpa rapidinho, é bem prático. Essa pecinha é para peças delicadas, não risca, dá para passar na televisão também, é uma belezura. Olha, gente, mesmo não sendo aquela pecinha própria para pets, essa daqui que é a bed de cama, né, travesseiros, é muito boa, tanto de pelo de gato que tirou de cima da cama, do cobertor, do travesseiro. Muito bom, esse kit tá mega aprovado, viu? Podem comprar sem medo. Agora eu vou mostrar para vocês como que eu faço a higienização do aspirador, tanto do filtro quanto dos pelos e dos cabelos que ficam aqui presos, né, na escovinha interna, como que a gente higieniza, tá bom? Bom, gente, então eu vou mostrar um pouquinho agora esse bocal aqui, né, que tem o rolo escova. E nós já usamos bastante o aspirador, ele já, mas aí a gente recarregou, tá? E eu vou mostrar agora como que a gente faz a higienização dessa parte aqui. Desse bocal, tá? Você pode desparafusar ele. A gente nunca desparafusou, mas pode desparafusar ele com chave de fenda. Pode soltar também essa mangueira daqui e higienizar a parte de dentro. Dá para higienizar as rodinhas, mas a gente não fez, a gente não sentiu necessidade. O que que a gente costuma fazer é, você vai soltar esse gancho, ó, ele sai. Vai pegar essa pecinha aqui, ó, e vai empurrar para frente. Peraí. Empurrei para frente, ó. Peraí. Abre. E aí você vai tirar esse rolinho. Eu vou tirar só para mostrar. Uma vez por semana tem que fazer isso, tá, gente? É o recomendado. Ó, esse rolinho aqui é o que eu comentei no início do vídeo, que tem refil dele. Então, quando tiver desgastado, dá para comprar um novo. O refil dele eu vi por R$ 50. Tá vendo que esses cabelinhos aqui, eles estão, ó, eles estão inosados. Eles não, eles formam um nó. Tá vendo? Então, essa tecnologia que o aspirador, esse aspirador tem, né, que chama Brush Hole Clean, a gente vai apertar com o pé e ele vai triturar esses fios que estão bem enrolados aqui, ó. E aí o próprio aspirador suga. Outra coisa que tem que higienizar também é aqui dentro, tá, ó? Aqui dentro, ó, ele tem essas poeirinhas também, ó, sujeira que vai acumulando. Então também dá para fazer a higienização, tá? Uma vez por semana. Higienizar ele bonitinho. E aí, se quiser higienizar também a parte de rodinhas, tem que desparafusar, tá bom? Eu vou colocar aqui de volta. Deixa eu já aproveitar e tirar essas sujeirinhas que estão aqui, ó. Olha isso, gente. Olha. Peraí. Tirar aqui que eu tô filmando e fazendo com uma mão só aqui o negócio. Olha isso. Tá vendo? Vai acumulando, não tem jeito. Bom, vou colocar aqui de novo o rolo escova, tá? Olha, tem um fio aqui também que se enrolou, mas eu vou deixar ele,
que eu quero mostrar aqui como que funciona. Então, ó, vou encaixar aqui de novo o rolo escova. Opa, encaixei. Não, aqui, ó. Aqui. Era. Agora vai. Pera aí, gente. Pera aí. Que negócio aqui tá? Agora foi. Pronto, aí aperta aqui, ó. Apertou. Fecha aqui, ó, e empurra essa pecinha pra baixo pra travar. E essa daqui também, você aperta aqui, ó, pra travar. Peraí. Pronto, travei. Então, agora a gente vira ele. Tem que tá bem carregado, tá? Pra poder usar esse botão aqui, que é o botão lá do Brush Hole Clean, que vai triturar os fiozinhos. Então, a gente deixa ele na posição vertical. Opa, e aí a gente vai apertar por 5 segundos aqui com o pé. Tá? O aspirador tem uma inteligência que se passar de 30 segundos, ele automaticamente desliga o aspirador. Mas o recomendado é você apertar por 5 segundos e soltar, que aí ele já vai ter feito esse trabalho, tá bom? Então, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, peraí. Vou ligar aqui e vou apertar. Pronto. Opa! Olha como que ficou, olha. Tá vendo que ele tirou aqueles cabelos tudinho que tinha? Até aquele cordãozinho prateado lá do que é brinquedo dos gatos, tirou. Olha que beleza. E outra coisa legal desse aspirador também, que eu não lembro se eu comentei ou não, é a luz de LED que acende aqui embaixo, gente. Que vai iluminando tudo quanto é cantinho escuro do apartamento. É bem legal isso, que aí você consegue ver as sujeirinhas, principalmente quando você tá dando aquela passadinha rápida à noite, né? Bem legal, tá? Gente, ó, vou mostrar pra vocês como que faz a higienização desse filtro aqui, ó, que tá sujo, bem sujo, tá? Então, a primeira coisa é soltar o filtro e aí tem que apertar essas duas presilhas aqui do lado, ó. Peraí, vou fazer uma forcinha. Soltou, tá? Então, ó, aqui a gente tem o filtro. E aí, aqui dentro, ó, tem uma coisinha legal. Essa alavanca aqui, quando você puxa, ela ajuda a soltar a poeira que tá no próprio papel de filtro. Vou mostrar pra vocês, tá bom? Então, gente, ó, alguns modelos têm essa haste. O manual fala o quê? Pra puxar por 5 vezes. Então, você puxa que ele vai liberando o pozinho que tem dentro. Eu vou mostrar pra vocês depois, fora, pra mostrar, tá? Como funciona. Mas vou esvaziar aqui no saquinho. Olha o tanto de sujeira que vai sair, gente. Pera aí. Aqui, ó. Aí você aperta aqui e puxa a tampa, tá? Olha isso. Pelo amor de Deus. Olha, gente, fica umas coisinhas aqui no copinho também, só esvaziar, tá? Esse copinho pode lavar ele com água corrente, não pode colocar na lava-louça, tá? Tá falando lá no manual. Esse daqui também são os filtros, tá? O externo e o interno. Deixa eu puxar aqui, ó. Ai, tá caindo pozinho. Gente, ó, tem aquele negocinho que eu falei. Peraí, deixa eu soltar aqui. Ó, tem mais coisa aqui. Ó, esse outro filtro aqui, que é o filtro EPA. É poeira que não acaba mais. E aí você pode fazer isso aqui, ó. Pra lavar em água morna, tá? Sem nenhum produto, não é pra usar detergente. Então, a gente faz a lavagem com água morna mesmo. A minha torneira aqui, né, tem água morna. E não pode lavar essas peças na lava-louças, tá bom? Porque pode danificar. Então, lava bem, deixa secar bem sequinho de um dia pro outro, tá? Não pode usar ele úmido. E aí, já pode reutilizar. E esses filtros aqui, gente, vende o refil também na internet. Eu vi o refil, se eu não me engano, tava em torno de R$ 60 dois desse. Tá bom? Então é isso, gente. Agora eu vou deixar aqui, ó. Já dei higienizado. Vou deixar secando e pronto, tá? Música.
Bom, gente, então deixa eu perguntar aqui qual a opinião do meu esposo. Mô, e aí, a gente devolve ou não devolve o aspirador para minha mãe? De jeito nenhum. No way. Vou dar um bonde na sogra, vou ficar com ele. Quando ela perguntar, eu falo: tô finalizando o vídeo, tô finalizando. É, que a desculpa é que a gente tá testando, mas assim, valeu a pena, né, amor? É um valor que vale a pena, né? É um valor que vale a pena. Dá para limpar sofá, tirar pelo de gato. Ele é 5 em 1, 3 em 1. É 1.001, ele é 1.001. A única coisa ruim é a bateria, que dá uns 40 minutos, assim, na potência alta, já descarrega, né? Isso, é só a bateria, mas se você for rápido, dá pra você dá usar, pra usar bastante. Bastante, tá, gente? E assim, gente, mesmo se ele descarregar, pode deixar ele no carregador, que ele carrega. E o consumo de energia, nossa, é muito baixo. A gente nem sentiu diferença na conta, né? Não sentimos. Ele é um pouquinho caro, mas vale a pena. É, o preço do aparelho é caro, mas vale a pena. A gente vai comprar ou a gente vai chorar pra minha mãe dar um pra gente, pra nos presentear, né, amor? É isso aí, gente. Gente, se inscrevam no canal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Desculpa aqui, eu tô descabelada, que a gente acabou de fazer faxina do AP. Se inscrevam no canal, compartilha com os amigos, tá bom? Beijo, tchau!